Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, nós estamos na 10ª semana do tempo comum, retomamos esta caminhada do tempo ordinário, ou seja, no dia a dia, a Igreja busca a santidade, busca o amor a Cristo. O Evangelho de hoje faz parte do Sermão da Montanha, ou seja, aquele primeiro ensino de Jesus. Jesus sobe a montanha realizando as profecias que dizia que virá alguém, um novo Moisés. Jesus, de repente, é mais do que Moisés. Sim. Moisés era o homem que falava com Deus face a face, o amigo de Deus. E, claro, entre todos os profetas do Antigo Testamento, Moisés se destaca. Ele é o que escreveu a Torá, ou seja, o Pentateuco, os 5 primeiros livros, que eram tão venerados e são tão venerados pelos judeus. Portanto, esse homem que tem contato direto com Deus, a revelação direta com Deus, ele anuncia antes de morrer, no Deuteronômio, que virá um profeta, como ele, que fala com Deus. E essa profecia em Jesus é superada. É superada, mas não no sentido que ela foi abolida. É superada no sentido de que ela foi realizada abundantemente, plenamente, de forma transbordante. Por quê? Porque quem veio não foi um profeta. Quem veio foi o próprio Filho. O Evangelho de São João, no capítulo 1, versículo 18, diz: ninguém jamais viu a Deus, nem mesmo Moisés. Mas o Filho unigênito, que é Deus, que está lá, voltado para o peito do Pai, para a intimidade do Pai, para o seio do Pai, foi Ele que veio nos contar, veio narrar, veio dizer, veio revelar a intimidade de Deus. É nesse contexto que nós podemos ler o Evangelho de hoje. Jesus diz: eu não vim para abolir a lei, mas para dar-lhe pleno cumprimento. Deus, pacientemente, ao longo dos séculos, preparou o coração do seu povo. Quem era o povo de Israel antes da intervenção de Deus, antes de Deus os separar? Bom, era um povo da barbárie, não é? Porque, imagina, alguém rouba você, você vai lá e destrói todo o patrimônio da pessoa, mata os filhos, a mulher, violência, etc. Deus começa a colocar um freio nisso tudo. Pedagogicamente, Deus vai dando uma lei para este povo bárbaro, egoísta, cruel, e vai preparando o coração ao longo dos séculos. Envia Moisés, os reis, estabelece o culto em Jerusalém, envia os profetas. E apesar de toda essa preparação longa, meticulosa, de um verdadeiro pedagogo, de Deus como um pai, né, que vai atraindo o seu filho com vínculos humanos, como diz o profeta Oséias, que vai trazendo o seu povo da escravidão do Egito, apesar de tudo isso, o povo não consegue realizar a lei. A lei de Moisés não somente foi escrita na pedra, parece que encontrou corações de pedra. Ou seja, o povo com coração de pedra recebe aquela lei, mas parece que Deus está lavando pedra, ou seja, Ele está mandando a lei, mas não penetra, não entra, não consegue transformar os corações. O profeta Ezequiel então diz: dar-vos-ei um novo coração, apontando para o futuro. E então com Jesus acontece isso: vim para dar pleno cumprimento, ou seja, Jesus não somente agora nos dá a nova lei, Ele nos dá um novo coração, é o coração dEle. Estamos no mês do Sagrado Coração de Jesus, estamos no mês em que nós somos chamados a ter um novo coração. O Espírito Santo vem para fazer esse transplante de coração, arrancar o nosso coração e nos dar um novo coração, o coração de Cristo. Porque, claro, se em Moisés veio a lei, em Jesus veio a graça e a verdade.
a graça. Eis aí o pleno cumprimento. A graça do Espírito Santo que vem para nos tornar capazes de realizar a lei do amor. Deus abençoe você. Em nome do Pai, e do Filho e do Espírito Santo. Amém.